O look que você precisa para o seu dia a dia, você encontra aqui na W Fashion. Venha conhecer a nossa linda coleção, onde oferecemos peças como blazers, coletes, calças, blusas, suéteres e muito mais. Confira também a nossa seção com descontos que estão esperando por você. Maiores informações, acesse o nosso Instagram, @WFashionOficial ou WhatsApp 992396498. W Fashion, loja 162, no primeiro piso do Polo 1.